gente, para casa é somente essa folhinha aí, tá? Eu vou colar aqui no pessoal da sala. Quando eu voltar, eu vou ler o para casa. Oi, Bela. Vou colar aqui, pessoal, o pessoal da sala e já volto.
Tia. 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 Voltei, pessoal. Olha só. Vou ler e explicar sobre mais o dever de casa, tá? Olha só. Como a tia falou para vocês, quarta-feira que vem, dia 22, é o dia da emancipação de São Gonçalo, tá? Olha só. Vou explicar, vou explicar. Posso? Olha só, o texto está escrito o seguinte: a região onde está situado o município, né, o nosso município, era primitivamente habitada por índios tamoios, que foram surpreendidos pelos primeiros conquistadores portugueses e franceses. São Gonçalo, para, Rafael. São Gonçalo foi fundado em 6 de abril de 1579. Isso foi o dia que ele foi fundado pelo colonizador Gonçalo Gonçalves, tá? Em 22 de setembro de 1980, o distrito de São Gonçalo foi emancipado politicamente e desmembrado de Niterói. Então, São Gonçalo fazia parte de Niterói, tá? Era o único lugar, tudo era Niterói. Então, ele foi emancipado e foi desmembrado de Niterói, separado. Então, agora tem Niterói é um município, São Gonçalo é outro município. Antigamente era um município só. Era Niterói, não tinha São Gonçalo, era tudo Niterói. Entendeu? Era um único. Então, eles fizeram dois municípios. Não, isso, não tem. Não, gente. Eles não quebraram nada, eles só dividiram. Ó, a partir daqui é São Gonçalo, tá? Por exemplo, quem já foi ali no Carrefour? Então, do lado do Carrefour tem tipo um valão, um rio ali do lado. Então, ali que separa São Gonçalo de Niterói. Entendeu? Dali daquele lugar para lá é Niterói, para cá é São Gonçalo. Entendeu? Então é ali que separa.
Verdade. Mas não, é ali que separa, tá? Então faz toda ali a Niterói. Pra cá é São Gonçalo. Oi. Não, é grande. Então, olha só. Então, eu li. Só um instantinho, gente. Li esse texto em casa. Vocês vão ler de novo e vão responder, ó. Número 1. Qual a data da emancipação de São Gonçalo? 2. Quem foi o fundador? E 3. Pesquise com a ajuda de um adulto alguns pontos turísticos de São Gonçalo, tá? Em São Gonçalo, gente. Posso? Vocês estão deixando a tia terminar. Só um instante. É, calma, posso explicar? Posso? Posso? Senão eu vou deixar aqui na aula no lugar, gente. Então tá. Posso? Posso? O que é que vocês vão fazer? A tia colocou aí. Pesquise com a ajuda de um adulto. Então, dá licença, Vitória. Então, vocês podem pesquisar na internet, tá? O pai e a mãe de vocês, o responsável, eles sabem também, tá? Mas vocês podem ir. Sofia, não tá na hora. Então, vocês podem ir na internet para ver, tá? Se sobrar tempo hoje, gente, eu mostro aqui para vocês alguns pontos turísticos, tá? Se sobrar tempo... Tem que ser ponto turístico. Eu não vou botar, por exemplo... Ó, eu coloquei aí alguns. Então, não é para botar um só, né? Pode, é. Pelo menos dois, três, gente, tá? Então, olha só. Em São Gonçalo não tem praia, não, tá? Tem só a Praia das Pedrinhas, que é um ponto turístico, mas ali a gente não pode tomar banho, tá? Isso, é uma praia, mas não praia para tomar banho, como ela falou, entendeu? Não praia para tomar banho. É, mas para tomar banho. Isso, aí sim. Ok? Agora, fala, Maria Luísa. Ó. Aí agora, pessoal, vamos para o livro.
vai. Página 235. Tia, essa página 235 é o dever de casa ou a gente vai fazer agora? Tia, eu acho que seu som está desligado. Acho que a internet caiu aqui rapidinho, mas eu não quero. Esse dever aqui é da página 235. É de aula ou é de casa? Pra gente... Olha a página que a tia passou pra casa. Você também. Não, 200. Pessoal, essa página aí, ela foi para casa, tá? Vou fazer a correção. Eu vou fazer a correção do pessoal da sala e depois eu faço o pessoal de casa. O que que vocês iam fazer, gente? Vocês iam pesquisar um profissional e colocar a importância dele. Valentina fez? Sim. Qual o primeiro profissional que você colocou? Tia, percebo que ele é da minha rua. Ah, sim. Mas é do meu bairro? Sim, do seu bairro. Mas se você colocou na sua rua, não tem problema não, tá? É, pensava que era da minha rua. Tem problema não, meu amor. Pode falar o que você colocou. Eu botei professor. É, e a importância? Hã? Qual a importância do trabalho? O professor. Tá, aí o profissional é professor. Aí embaixo, onde está escrito assim, ó. Importância do seu trabalho. Você colocou alguma coisa? Tia, eu só botei professora. Tá. Aí você colocou um ou dois? Só professora ou tem mais outro? Tem mais outro. O que você colocou? Escutor. Você colocou que é o meu pai.
Ótimo. Aí você colocou a importância do trabalho dele? Escutou educação cultural. Ótimo. Deixa eu ver o desenho. Tá. Ótimo, Tiana. Muito bem. Arrasou. Davi, fez a página 235? Tia, espera aí que... Espera aí, tia, eu tô terminando de desenhar aqui, porque tá, eu acabei esquecendo. Tá bom, meu filho. Breno, você fez a página 235? Breno? Vai. Bernardo, fez a página 235? É, acho que não, acho que não. Olha aí, depois me fala. Breno, tá aí, Breno? Vai, então vamos continuar aí a aula, gente. Vamos agora para a página 238 e 239. Quer? Hã? Quer? Foi. Eu vou passar de mês mesmo, tá? Pessoal da sala, eu já vou olhar de vocês. Quando eu parar um intervalinho, eu vou corrigir de mês mesmo, tá? É, página 238, capítulo 7, o lugar onde eu moro tem história. Posso? Todo bairro tem uma história. Oi. Todo bairro tem uma história. Para conhecer essa história, podemos conversar com os moradores idosos, visitar construções antigas e também buscar informações em diferentes fontes históricas. Tá, então essa fotografia aí é da Praça Vidal de Negreiros, em João Pessoa, na Paraíba, em cerca de 1930. Tá? Isso. E aí, gente, 238. Passa um pouquinho que você chega lá. Passa mais um. Aê! Ah! O que foi retratado nessa imagem, gente? O que vocês estão vendo nessa imagem? Não, o que vocês estão vendo? É uma fotografia antiga ou atual? Antiga, né? E como que a gente sabe que essa fotografia é antiga? Isso, mas também, não só isso, né, gente? Não só por ela ser preta e branca. Por conta dos carros antigos, as roupas das pessoas, né? O trem, exatamente. As construções, né? Isso era quando? Oi? Isso era quando, essa foto? Em 1930. Tia, já acabei aqui. Ah, pode falar. Eu botei assim, ó. Primeiro profissional, barbeiro.
importância do seu trabalho manter nossa boa aparência. Ótimo. E o outro? O outro profissional é médico. Importância do seu trabalho manter uma boa saúde. Você fez o desenho ou vai fazer ainda? Fiz o desenho. Espera aí que eu vou te mostrar. Tá. Se minha câmera não der problema. Tá. Muito bem, Davi. Muito bem, certinho. Não sei se dá para ver, mas aqui eu escrevi hospital. Ah, é verdade, verdade. Tô vendo. Muito bem, Davi, certinho. Oi. Vamos lá, continuando, gente. Onde você mora, Carol? Onde você mora, existe elementos parecidos com o da fotografia? É, mas não é esse. É, pode ser. Você conhece a história do seu bairro? Alguém conhece a história do seu bairro? Não? Vamos continuar então, gente. Qual é o seu bairro? Que eu conheço. Peraí, que eu só vou te perguntar. Eu acho que eu conheço. É do meu bairro ou da minha rua? Do seu bairro. Eu sei a história. Pode falar. Pode falar, Tina. Tinha uma vez que caía muita jaca. Uhum. Muita jaca aqui. Aí... Por isso que meu bairro se chamou de Jaqueira. Ah, caramba! Que legal! Alguém mais sabe a história do bairro? Fala, Miguel. Transformações. Eu sei. Senta, por favor.
Miguel Pereira. Ó, as ruas foram, primeiro, como eu falei, né, a rua era de pedra, passou a ser paralelepípedo, depois elas foram asfaltadas, né, a quantidade de construções, a presença, né, de carros e de estabelecimentos comerciais e de prédios, tá? Tudo isso não tinha. Todos os bairros têm história. O bairro de Joana, por exemplo, se formou próximo a uma fábrica. Os primeiros moradores eram os empregados da fábrica e construíram suas casas no arredor. Aos poucos foram surgindo outras construções, como escolas, hospitais e mercados. Ao longo do tempo, o bairro foi crescendo mais e ganhou asfalto nas ruas, iluminação elétrica, entre outras melhorias. Próxima página. A história do meu bairro. O que você sabe sobre a história do seu bairro? Um bairro pode ser formado próximo a uma fábrica, como o de Joana. Há também os bairros que se desenvolveram próximo a uma avenida ou a uma estação de trem. Existem várias maneiras de conhecermos a história do nosso bairro. Ó, aí do lado está assim. Conheci a história do meu bairro quando fui ao museu da minha cidade. Aí tem a menininha aqui pensando, ó. Visitar um museu. Essas são as formas que podemos conhecer o nosso bairro. Visitando o museu, conversando com pessoas mais velhas, observar fotografias antigas ou pesquisar na internet, né? Pois é. E, gente, olha só. Vou falar para vocês qual é a importância disso, né? Qual é a importância da gente conhecer... Vai, Miguel? Qual é a importância, né, da gente conhecer a história do nosso bairro, né? Isso contribui
para termos consciência da nossa atuação para preservar o lugar, preservar o nosso município, o nosso bairro. Conhecendo os patrimônios do meu bairro. No seu bairro existe alguma construção considerada patrimônio cultural? Podemos pesquisar também, tá? Se tem algum patrimônio cultural no bairro, no município. Essas construções fazem parte da história do bairro e são consideradas importantes pela população. Aqui é o Centro Histórico em Salvador, na Bahia, em 2017. Esse lugar é considerado um patrimônio cultural. Então, gente, o que é patrimônio cultural? São as construções... Senta lá, meu amor, por favor. São as construções historicamente importantes para determinada comunidade e elas são consideradas patrimônio cultural e devem ser preservadas. Próxima página. Ah, gente, a próxima página nós não vamos fazer agora. Eu vou passar na próxima semana para casa, porque é uma pesquisa, tá? Para vocês fazerem em casa. Então, pula essa página. Vai, Miguel. Leia o texto a seguir. Vai, Yasmin. Prestem atenção aí no texto. Não faz muito tempo, uma onça rondava... Posso ler, Rafael? Obrigada. Não faz muito tempo, uma onça rondava as trilhas do morro. O morro estava cheio de árvores e matagais e era margeado por caminhos estreitos, canaviais, barrancos e terrenos baldios. Nessa época, só havia uma casa no morro, uma casa de pau a pique, rodeada por abacateiros, mamoeiros e bananais. Os anos foram passando e chegou mais gente para morar no morro. Chegou muita gente vinda de perto. Gente, quantos é essa? 244. A estrada de terra que vinha da cidade virou uma estrada asfaltada e mais gente chegou. O morro virou um bairro. Tá vendo, gente, como que começa um bairro? Só tinha uma casinha, foi chegando mais gente, foram construindo as casas. De repente, o morro virou um bairro, né? No mero quadrinhos das ilustrações, de acordo com a sequência correta dos acontecimentos, tá? Temos aí, vamos botar 1, 2 e 3. Vai, Rafael. Ah, vai. Senta aí. Podem colocar em 1, 2 e 3. E assim tô vendo, hein? Já fizeram, pessoal de casa? Já fizeram? Ó, o primeiro era o morro, né? Só com uma casinha. Depois foi chegando gente. E por três, o terceiro virou um bairro. De acordo com o texto e com as imagens, que elementos foram necessários para que o morro se transformasse em um bairro? Isso aí, gente. Foram necessárias as casas e os moradores, né? Para poder transformar
em um bairro e os moradores que chegaram para viver naquele local. Oi, Érica. Pois é. Próxima página. Os bairros no passado. Senta, Gabriel. Muitos elementos. Deixa eu ler aqui primeiro, 200 valores. As construções antigas do bairro representam uma parte importante da história da região. Esses locais devem ser preservados por toda a população. Os bairros no passado. Muitos elementos que vemos nos dias atuais dos bairros não existiam no passado. Prestem atenção, hein? A energia elétrica, por exemplo, só chegou ao Brasil por volta de 1900. Antes disso, as ruas não tinham iluminação e eram iluminadas por lampiões. A maioria dos bairros também não possuía serviço de água encanada. Os moradores geralmente retiravam água de poço, né? Ou de chafarizes públicos. Não tinha água em casa. Isso, pegava água lá e levava para casa. Entendeu? Ou de poço ou de chafariz. Tá? Porém, nessa época já existia nos bairros alguns lugares para lazer, como praça, parques, teatros, quadra de esporte e biblioteca. Observe a fotografia abaixo. Abre a porta, Miguel, por favor. Que retrata um bairro da cidade de São Paulo em 1910. Olha aí. Exatamente. É a rua... Eu? Não, gente. Eu acho que não. Quando eu nasci já tinha luz, já tinha água, já tinha tudo. Que ano? 1991. Ó, então vamos lá. Temos aí a Rua de Paralelepípedo do Rafael. Rafael, senta no seu lugar. Temos aí a Rua de Paralelepípedo, vendedores ambulantes, estabelecimentos comerciais, construções residenciais, temos o trilho para o bonde, temos os cocheiros, tá? Essa fotografia aí é na Rua 25 de Março, em São Paulo, em 1910. O que mais chamou a atenção de vocês, gente, nesse bairro aí? Fala. Nada. Oi. Temos várias coisas aí, gente. Temos os cocheiros, temos a água de poço. Água do poço. Água do poço. Água do poço. É, não tinha, não, por exemplo... Fala, Lelepípedo. Isso. Ó, a gente chega na nossa casa, a gente abre o chuveiro, abre a pia, né? Sai a água. Antigamente não tinha isso. É. Foi. O cotidiano de um bairro no passado. Cerca de 100 anos atrás, o dia a dia nos bairros era diferente da atualidade. Observe algumas situações a seguir. Os automóveis eram raros e bastante caros. Muitas pessoas dependiam do serviço de cocheiros para se locomover pelos bairros, tá? Então, antigamente... Mas só olhar comigo, meu irmão. Posso continuar? Senta lá, Rafaela. Bem, gente. Olha só, antigamente nem todo mundo tinha carro, porque era raro e era caro. Então, eles pegavam... Raro, é? Eu não tenho a minha casa.
Então, mas antigamente era muito, mas não era todo mundo que conseguia comprar. Então, tinha esse serviço aí de cocheiro, tá vendo? Que tem um cavalinho na frente. Então, era como se fosse um táxi hoje em dia, né? As pessoas que precisavam ir para longe tinham que pagar para poder ir, tá? Ó, próximo. A iluminação nos bairros eram feita por lampiões acendidos manualmente. No início da noite, alguns profissionais passavam pelas ruas acendendo um a um dos lampiões e os apagavam quando amanhecia. A fotografia retrata um acendedor de lampiões na cidade do Rio de Janeiro, em 1910. Sobre isso nós já até falamos, né? Que não tinha energia elétrica nos postes, então eram acendidos, essas pessoas iam lá, acendiam o lampião e quando estava de manhã apagava. Vai. As ruas eram de terras, de terra ou de pedras, chamadas. Hoje em dia as luzes acendem sozinhas, né? Exatamente, são elétricas, né? Então, quando está escurecendo, o poste já acende sozinho. De manhã ele já apaga também, tá? Antigamente não tinha isso. Antigamente a pessoa tinha que ir lá para acender e depois tinha que voltar para apagar. Imagina, tio, o trabalho que dá. Antigamente não tinha tantas ruas, então hoje em dia imagina. Quanta gente que ia ter que fazer esse trabalho de acender, de apagar todo dia, né? As ruas eram de terra ou de pedras, chamadas paralelepípedos. Elas passaram a ser asfaltadas mais recentemente. Na fotografia, Rua Capitão Salomão, na cidade de São Paulo, em 1912. Vai. Ô, tia. Oi. Hoje vai ter segundo intervalo? Eu acho que não vai dar tempo, não. Não vai dar, não. Ó, então vamos lá. Compare o cotidiano de um bairro no passado com o cotidiano do bairro atualmente, que atualmente você frequente. É possível notar alguma diferença, gente? Muitas, né? Muitas diferenças. Exatamente, ó. Como a tia falou, os cocheiros não são mais uma opção de transporte, né? Hoje as pessoas têm automóveis, exatamente, e os automóveis se tornaram comum. Hoje em dia, a maioria das pessoas tem, antigamente não, né? Tem a questão da energia elétrica também. Da rua de paralelepípedo, nem tanto, porque ainda tem rua de paralelepípedo. A maioria são ruas asfaltadas, mas ainda tem ruas de paralelepípedo, tá? Porque fica melhor, né? Fica melhor. E dá mais trabalho assim também. Sim, verdade. Próximo. Ah, não, gente, vamos parar nessa, desculpa, não vamos para a próxima, não. Vamos voltar para o caderno. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar um intervalo agora, mas o intervalo é para fazer a atividade do caderno, tá? Vou colocar aí, e aí eu dou 10 minutinhos, e quando a gente voltar, corri. Gente, quem não conseguiu...
Quem não conseguir encontrar tudo, não tem problema. Quando a tia voltar, a tia faz a correção e aí explica a vocês, tá? 10 minutinhos e eu volto, hein?